E o Piauí se consagra como o maior exportador de mel do Brasil. No ano passado, o estado exportou 7 mil toneladas do produto, segundo dados do Ministério de Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços. A produção de mel cresceu mais de 100 vezes nos últimos 18 anos, de acordo com o IBGE. O município de Oeiras é o principal polo exportador de mel, com a participação de cerca de 4.500 toneladas do produto, com faturamento de 89 milhões de reais. O segundo lugar é ocupado pelo município de Picos, que no ano passado exportou cerca de 1.800 toneladas de mel, o que resultou em quase 36 milhões em vendas. O terceiro município piauiense na exportação de mel é Simplício Mendes, que conseguiu comercializar cerca de 130 mil quilos para outros países, movimentando quase 2,5 milhões de reais. A cadeia produtiva do mel se estende por outras regiões do estado por meio de cooperativas, como a do Vale do Rio Piracuruca, localizado na zona rural do município de Piracuruca, que recebeu o selo de inspeção federal em abril do ano passado.